chegando agora um pouco no bairro Grão Pará para vocês. Aqui está a UPA aqui da cidade. Bairro Grão Pará, na cidade de Teófilo Otoni. Canal Alcimir Fernandes trazendo para vocês mais esse vídeo. E hoje uma viagem a pé. Geralmente eu faço viagem filmando de carro. Hoje eu resolvi fazer a pé. Curta, compartilha, deixe seu like, deixe seu joinha. Bairro Grão Pará, na cidade de Teófilo Otoni, para vocês. Aqui na frente estamos chegando na igreja, parece que é igreja luterana. No bairro Grão Pará, na cidade de Teófilo Otoni. Aqui a frente está a Fenord.
uma das primeiras faculdades aqui de Teófilo Otoni. Está aí para vocês aí, a parte da frente aqui da FENORTE. Deixa eu atravessar a rua, porque desse lado os carros estão estacionados, para vocês terem uma melhor visão aqui. Deixe seu like, curta, compartilha, para que a gente possa crescer e trazer mais vídeos para vocês. É o canal Alcemiro Fernandes, fazendo hoje essa viagem diferente, uma viagem a pé. Não estou falando os nomes das ruas não, que é chato. Nós estamos no bairro Grão-Pará, aqui na cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Alô? Aí, beleza. Canal Alcemiro Fernandes trazendo mais esse vídeo para vocês. Espero que vocês curtam, compartilhem, deixem seu like, deixem seu joinha. Isso nos ajuda e divulgue nosso canal para a gente possa trazer mais conteúdo aqui para vocês. Estamos já encerrando esse nosso vídeo de hoje aqui no bairro Grão-Pará, na cidade de Teófilo Otoni, para vocês.
tem mais uma igreja aqui, igreja Martin Luther. Igreja luterana também, né? Deixa eu mostrar ela pra você. Chegar aqui na frente dela. Não sei se vai dar pra vocês verem direito, mas aqui é a igreja. Aí, deixa eu subir até a torre dela agora. Opa, um momento aqui que tá meio descontrolado. Igreja Evangélica Martin Luther, aqui na cidade de Teofilotônio, no bairro Grão-Pará. É isso aí, pessoal. Estamos encerrando o nosso vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, o seu joinha. E divulgar também o nosso canal para que a gente possa crescer e possa fazer mais conteúdo para vocês. Muito obrigado a todos. E até o próximo vídeo. Esse vídeo está sendo gravado hoje, dia 14 de julho de 2023.